na frente. Lá vai a meia. No três me acompanha na velocidade, tá? No três, hein? Pode até correr no ar. Três, corre, até correr no ar. Thank you.
ruim. Ai, eu não consegui nem falar lá em cima, pelo amor de Deus. A boca secou, tudo ficou. Obrigada. Ah, sim, nossa. Caraca, moleque. Lá em cima parecia que dava tudo fechado, né? Não é? Jesus. Ui, tô tremendo até agora. Pode subir. Ai, ai. Depois muito tempo. Muito tempo. Até a data desse. Sei que foi mês passado.